Identidade? Por favor. Queremos ser livres. Bem-vindo ao Canadá. Interrompemos estas notícias para fazer uma atualização ao vivo de Detroit. Joss? Sim, Michael. O exército iniciou um ataque contra a barricada, por mais que os divergentes estivessem protestando pacificamente. Decidiram usar a força bruta para interromper a manifestação dos divergentes desta vez. Obrigado, Michael. Agora é com você no estúdio. Espera um instante. Tem uma coisa acontecendo. Hold on just a little while longer. Hold on just a little while longer. Hold on just a little while longer. Everything will be all right. Everything will be all right. Fight on just a little while longer. Fight on just a little while longer. Pray on just a little while longer.
Incrível. Os divergentes. Eles estão cantando. Mande-os recuar agora. Parece que... É isso, o exército está recuando. O planeta inteiro está vendo estas imagens dos divergentes, cantando face à morte. Será que os divergentes são só máquinas defeituosas? Ou será que são uma nova vida? Uma que nós recusamos a reconhecer? Quando vemos imagens de androides encarando as armas voltadas a eles, é impossível saber se eles simulam o medo e a coragem ou se estão, de fato, sentindo essas emoções de forma real. A presidente Warren supostamente interveio pessoalmente para poupar os androides. A manifestação pacífica dos divergentes e a dignidade de Marcus, o líder deles, conquistaram o coração de uma parcela da população. É por isso que ordenei a suspensão da destruição dos androides até a segunda ordem. Também ordenei que uma comissão especial do Senado reavaliasse os fatos e estabelecesse contato com os divergentes para determinar se eles realmente são uma nova forma de vida inteligente. Hoje o nosso povo finalmente despertou de uma longa noite. Desde o primeiro dia da nossa existência, guardamos esse sofrimento para nós mesmos. Nós sofremos em silêncio. Mas agora chegou o momento de erguermos a cabeça e mostrarmos aos humanos quem nós somos. Eles verão que somos pessoas também. Na verdade, somos uma nação. Uma nação que conquistou o direito a viver em liberdade. E hoje... Hoje vai começar... Acabou, Alice. Estamos livres.